dinheiro que eu quero viver, nem o seu relógio que eu quero saber. Quanto tempo falta para te esquecer? Quanto vale um homem para amar você? Minha profissão é suja e vulgar. Quero pagamento para me deitar junto com você, estrangular meu riso. Nem o seu amor que dele não preciso. Através da voz de Paulinha Medeiros e o som de Gabriel Martins, iniciamos com vocês o ponto em que eu publico, falando da vida, falando das transformações, falando desse processo fantástico que Deus nos proporcionou: nascer, sobreviver e curtir esses sinais que se dá na terceira idade, os prazeres da terceira idade, junto com as suas deficiências, né? Junto com todas as dificuldades, junto com os cuidadores dessas pessoas que hoje precisam de você. Fala assim, porque vai ser uma pessoa muito especial. Muito mais que especial. Receber Paulo Seraldo Maciel de Lima. Bem-vindo, Paulo. Muito obrigado. Nós somos de Paulinha, né? Essa mais belíssima da cidade. E pode ser a parceira do seu projeto, né? Junto com o irmão, né? Paulo, ele é uma pessoa iluminada. Todos nós somos, na verdade, né? Mas Paulo traz uma grande missão que está praticamente na genética, né? Digo assim, é forte falar dessa forma, mas ele está realmente fazendo com que faça um juiz ao nome do pai dele, né? Ele recebeu uma grande missão, né, que o pai dele deixou aqui, que fez com tanto louvor, de um jeito, né, com tanto amor, com tanta verdade, né, que Paulo, ele abraçou essa causa. É verdade. Você fala do meu pai, eu fico até um pouco emocionado com isso. Porque eu já coloquei isso em algumas ocasiões e coloco sempre que eu tenho oportunidade. Geralmente os pais deixam para os filhos heranças, né, heranças financeiras. Meu pai não me deixou nada financeiro. Meu pai, a herança que ele me deixou foi o abrigo de hospitalidade. E todo o ensinamento que ele me passou, né, todo o trabalho que ele teve, ele viveu uma vida toda em função de uma causa. E a causa com a terceira idade foi uma delas, porque ele teve outras vertentes. E eu... Ele sempre tem uma preocupação como um ser humano, né? Um social, uma sexualidade. Ele era espírita e dentro do movimento espírita ele começou a difundir esse trabalho social também, que geralmente é bastante difundido no movimento espírita. E ele criou o Abrigo Deus e Caridade em 1956, então nós já temos aí mais de 60 anos no trabalho do Abrigo. Meio centenário, pai. É, mais de meio centenário. 60 anos um trabalho que teve grandes dificuldades, teve dificuldades no passado, teve dificuldades agora, mas que a gente tem conseguido superar ao longo desses anos. E graças a Deus eu tenho conseguido dar continuidade ao trabalho que ele iniciou. Mas não é sozinho, né? Existe uma equipe e existe também umas grandes parceiros que nós temos. Então, graças a essa parceria, a gente tem condições de ter continuado esse trabalho. Verdade. O abrigo é localizado em que rua? O abrigo está localizado na rua Baltazar Marinho, número 529, conhecida como Rua do Cajueiro. Rua do Cajueiro. Né? E está lá desde a sua fundação. Na verdade, assim, o abrigo, ele não começou
em 1956. Ele começou um pouco antes. Isso aí foi relatado pelo meu pai, foi relatado pelo meu tio, que foi cofundador, Nestor Lima. E eles falaram que, a princípio, meu pai comprou o terreno do abrigo e começou a abrigar as pessoas que moravam na cidade de Macaíba, na rua. Então, muitos idosos, naquela época não existiam benefícios sociais, né? Então, muitos idosos, eles viviam na rua pedindo esmolas. E o objetivo do meu pai, a princípio, dele, do grupo que estava à frente, foi de acolher aqueles idosos lá, de alguma forma, dar um teto. Eu lembro de, era criança, eu lembro de um nome muito forte aqui na cidade, que era Sabiá. Sabiá morou no abrigo muitos anos. Era uma figura, folclórica na cidade, né? Totalmente. Uma carga naquele período era, acho que devia ter 50 mil habitantes. Eu acho que tinha bem menos. Todo mundo se conhecia também, né? Todo mundo se conhecia. Então, hoje que é super diferente, mais da Bíblia, fica mais complicado essa história de conhecer. Você terminou realizando agora o quinto chá. Quinto chá solidário. Os chás, na verdade, esses eventos que a gente realiza no abrigo, foi uma forma de a gente conseguir sair dessa crise que está assolando o país todo, mas que a gente lida com ela há muitos anos. Eu já estou no abrigo há mais de 20 anos. Então, eu já passei por diversas dificuldades. Dificuldade de a gente, às vezes, olhar para um lado, para o outro, e não ter de onde tirar alimento. E tem que ser criativo. E essa ideia do chá, eu conversando com o Padre Assis... Como surgiu essa ideia brilhante? Surgiu disso. Eu conversando com o Padre Assis, dizendo que estava com a ideia de fazer um evento. E que seria mais ou menos um estilo de um chá. E o Padre Assis, ele encampou aquilo ali. Fez uma divulgação fantástica. E isso em 2015. Existe uma grande parceria com a igreja da cidade. Ah, existe. A pastoral da pessoa idosa é altamente presente no abrigo. O padre Assis, desde que chegou aqui em Macaíba, que ele tem celebrado missas mensalmente no abrigo. Bom. Nós não temos vínculo religioso algum, né? Temos pessoas que colaboram da igreja católica, do movimento espírita, evangélicos. Nós somos abertos a qualquer tipo de religião. Todas são bem recebidas. São bem recebidas, desde que respeita as regras da casa. Verdade. E voltando ao chá, a ideia foi encampada, e não só o padre Assis colaborou, como o movimento espírita também, através de uma amiga nossa, Josineide, que é artesã. Isso, né? Grande artesã. E teve um camarada chamado Júcio Marcelino que fez a doação, também de um quadro belíssimo, né, que nós colocamos lá para leilão, e na hora do leilão o padre Assis sugeriu que se comprasse o quadro e se doasse para o abrigo. Que bom! Para ficar como um marco do nosso primeiro chá solidário. Que bom! E isso foi feito. O quadro foi comprado com um grupo de 7 pessoas. E foi doado, o abrigo está lá, como marca do nosso primeiro chá. E nós já realizamos os 5 chás e todos foram um sucesso. Graças a Deus a gente tem recebido bastante apoio, apoio de empresários, apoio da sociedade civil, doações para esses eventos. E todas as campanhas que nós temos feito têm sido muito bem recebidas, têm sido muito bem divulgadas, né? A gente agradece bastante. A 87FM, que sempre está presente, divulga todos os nossos eventos. E graças a Deus a gente tem tido apoio. Porque sem apoio você não consegue fazer as coisas. Eu, nas redes sociais, eu vejo campanhas para fralda geriátrica. Isso, eu acredito que deve ser uma grande necessidade. Imensa necessidade. Na verdade, as fraldas geriátricas, nós temos vários idosos que são inscritos na Secretaria de Assistência Social. E nós recebemos fraldas geriátricas da Prefeitura, através da Assistência Social. Só que às vezes... trabalho que a Secretaria faz, né? O abrigo não tem só o apoio da Secretaria de Assistência Social, tem o apoio, na verdade, de toda a Prefeitura de Macaíba. Que bom! O nosso grande parceiro é a Prefeitura. Se não fosse a parceria da Prefeitura, eu não sei se estava funcionando. Graças a Deus.
porque a Secretaria de Assistência paga a água e energia do abrigo, né? Além disso, além desse fornecimento de fraldas descartáveis, outros produtos também são fornecidos quando há necessidade. O CREAS, que é ligado à Secretaria de Assistência Social, está sempre presente através dos profissionais, realizando eventos constantemente no abrigo. E nós temos os funcionários, alguns funcionários cedidos, três funcionários são cedidos da prefeitura ao abrigo. Ou seja, se não fosse essa parceria, a gente não teria condições de trabalhar. E voltando à questão das fraldas, o que há, às vezes, de a gente precisar realizar uma campanha dessa? É que muitas vezes os processos burocráticos dificultam pouca coisa. Então, acabou um contrato, vai se fazer uma licitação. O fornecedor A ou B entra com um processo recorrendo de quem ganhou aquela licitação. Atrasa todo o processo. Então a gente tem que fazer essas campanhas para poder suprir essa necessidade de forma imediata. Então a última campanha que a gente fez, graças a Deus, foi assim uma resposta fabulosa. Eu divulguei isso à noite, no outro dia de manhã eu fui ver, tem 50 e poucos compartilhamentos. Ou seja, isso aí sai replicando nas redes sociais e termina fazendo com que a gente consiga realmente alcançar o objetivo. Paulo, para quem está conhecendo agora essa história, Macaíba já falou, mais de 80 mil habitantes, né? Nem todo mundo conhece que existe um abrigo na cidade, né? Tem vários profissionais que trabalham aqui, tem várias pessoas que residem nessa cidade, ou só trabalham na cidade, que acompanham o nosso programa. E é onde? O Paulo já falou que o endereço. Pode repetir mais uma vez? Rua Baltazar Marinho, 529, fica no centro de Macaíba, bem próximo, a rua fica paralela à Rua do Banco do Brasil, que é a Rua do Torre do Velho, bem conhecido, fica no centro mesmo. Na Rua da Assembleia de Deus. Na Rua da Assembleia de Deus. Que é uma referência boa. E a outra referência, eu acho que é o próprio abrigo, né? O próprio abrigo. O próprio abrigo é muito grande, incrível, né? Nós temos 3.200 metros quadrados de área, então uma área verde bem grande mesmo. Os nossos alojamentos dos idosos são individuais, apesar de a gente ter essa área imensa, essa área física, nós temos no abrigo 20 idosos morando. Então a gente mantém essa capacidade de 20 idosos, porque lá cada um tem a sua casa, seu espaço. Tem pessoas no abrigo, Justo, que moram há mais de 25 anos. A nossa moradora mais velha vai fazer, acho que 27 anos que reside no abrigo. É dona? Dona Cícera. Dona Cícera, Existe uma ficha plástica lá que eu sei. Existe o seu Wilson. Seu Wilson já produziu alguns quadros que foram também fruto de sorteios dos nossos eventos. Que ótimo, que bom. Agora, quem está em casa, eles eu quero doar fraldas geriátricas, eu quero doar material de limpeza, eu quero doar material para higiene pessoal, né? O que fazer? Bom, pode entrar em contato conosco através do 3271-3099. 3271-3099, que é o telefone fixo do abrigo. Pode doar, deixar diretamente no abrigo, né? As visitas no abrigo são abertas diariamente. Manhã e tarde. Manhã e tarde. A gente tem só o horário para respeitar um pouco o horário do intervalo de almoço e o horário da noite a gente recebe visitas. Mas se for para doação, a gente recebe em qualquer horário, não tem problema algum. Olha, eu estou com o pé na terceira idade, certo? Sim. Tudo bem. E assim, chega aí lá na terceira idade e quero morar num local onde eu possa me relacionar, que eu não fique só, né? Eu sou só realmente, literalmente. Mas que eu não fique só, eu precise de um relacionamento com outros idosos, que eu converse, né? Que exista interação, esse cuidado que proporciona o abrigo Deus e Caridade. Eu como poderia chegar lá? Como é que faria? Existe essa possibilidade? Existe, com certeza. A grande maioria dos idosos que hoje residem no abrigo foram eles que foram procurar. Alguns são as famílias que levam, mas a grande maioria vai procurar por diversos problemas. Ou porque as pessoas são sós, né? Ou porque tem problemas com a família. Tem muitos idosos que terminam fugindo para o abrigo para se proteger de usuários de droga dentro de casa,
filho usa droga, o neto usa droga, tira o dinheiro do idoso, faz empréstimo com cartão. Isso é comum para a gente, isso é comum. E chega lá, às vezes, assim, uma mão na frente, outra atrás, porque a família que ele tinha naquele instante levou tudo. Ou às vezes, a gente não pensa nisso, mas existem pessoas que não tem ninguém no mundo. Nós temos uma senhora lá que foi encaminhada pela promotoria, isso em 2004, e ela morava na rua do Macaé. E ela não tem ninguém. Ninguém. Ela teve dois filhos, ela morava em casa de família, né? Tinha um distúrbiozinho leve, mental, e assim. Isso aí fez com que ela ficasse sozinha. Ela não tem contato com ninguém, ela simplesmente não tem familiares. E a casa dela se tornou ruim. Ela hoje é cadeirante, teve um AVC. Né? E hoje a família dela é ruim. Então, como quem ela, outras pessoas também. Quem são os cuidadores? Ah, os nossos cuidadores são pessoas. A grande maioria. Os anjos. É verdade. As meninas lá do abrigo, as nossas cuidadoras, elas. Boa parte delas trabalhou lá como voluntário. Né? Teve um treinamento. E também, assim, fizeram capacitação, todas são, têm capacitação em curso de cuidador de idosos, e terminaram, de alguma forma ou de outra, a gente contratando, porque via que aquela pessoa dava certo. E eu coloco muito para elas, é preciso, porque o que a gente paga, às vezes, não é suficiente para o trabalho que se tem. É preciso ter muito carinho, é preciso ter muito amor, é preciso ter muita dedicação com esse tipo de trabalho. É preciso gostar. É uma criança idosa, né? É verdade. E você também tratar o idoso com respeito, porque o idoso, às vezes as pessoas tratam como se fosse um bebezinho que não sabe o que está fazendo. O idoso sabe o que está fazendo, o idoso tem que ser respeitado como pessoa, como ser humano, como cidadão. Então ele tem que saber que ele tem direitos e ele tem deveres. E é senhor e senhora. E tem ensinamentos. E tem muitos ensinamentos. Muitos ensinamentos. A vida proporciona isso, né? E eu, uma coisa que eu tenho. Nesses mais de 20 anos que eu tenho. Na verdade, no abrigo, eu estou desde que eu nasci. Eu fui criado lá dentro. Eu pequeno já ia acompanhar meu pai, todo aquele trabalho que ele fazia, e aprendi muito com ele. E nesses últimos 20 anos eu tinha aprendido coisas assim fantásticas que eu não aprendi no banco de faculdade. Porque a gente às vezes pensa que a sabedoria está na escola, no ensino, no aprendizado. A sabedoria está no dia a dia, estão nessas pessoas simples que ensinam você como é que elas sobreviveram, como é que elas viveram, como é que elas ensinaram os filhos delas. Aí está a sabedoria. A sabedoria é esse ensinamento que você está passando para a gente. Sabedoria, Paulo, é esse poder que você tem de humanizar as pessoas à sua volta, né? Você tem essa capacidade através da sua áurea, que é iluminada, que é uma aura iluminada, que faz com que as pessoas acreditem no respeito do ser humano, né, na capacidade da existência. Essa que é a verdade. Você fala uma coisa que é cruel, que já paramos nas redes sociais, com vídeos, idosos sendo maltratados. Né? Presenciamos muito isso aí. E o abrigo, ele faz com que o idoso se torne ser humano de verdade, né? Ele continue no seu processo de construção, né? Ele seja realmente um compartilhador do conhecimento, né? Esse trabalho que você desenvolve, conheço o abrigo, você postou recentemente uma fotografia, duas fotografias, né, do abrigo antigo. E ele depois de cuidado, né? Fizeram uma restauração, fizeram um trabalho belíssimo lá. E eu lembro daquele abrigo, eu lembro assim, pequeno ali, um murinho baixinho, a gente ia muitas vezes passar próximo, né? E naquele murinho olhar os velhinhos sentados no sol, as pessoas cuidando, fazendo aquilo com distância, né? E hoje percebemos com outro olhar, né? De quem está participando, de quem está dentro do processo, através do seu olhar. Esse através do olhar do Paulo, eu vou ler para não poder ser calado.
para o Seraldo Maciel de Lima, um sobrenome muito forte esse rapaz tem, Maciel de Lima, de famílias tradicionais dessa cidade, famílias que ajudaram a construir essa cidade, fazer com que Macaíba chegasse ao porte que Macaíba é hoje. Os pilares dessa cidade, a família Maciel e a família Lima, elas tiveram grande contribuição. Prova disso é esse jovem rapaz que está contribuindo com a nossa cidade de uma forma belíssima, no seu silêncio, no silêncio do amor, da fé, da capacidade de transformação. Sensibilidade, acredito que seria a palavra ideal para se adequar, ser adjetivo na vida desse jovem rapaz. Eu quero agradecer. Eu que agradeço bastante. Em nome dessa equipe fantástica, em nome do Arco-Íris que me recebe, né? Da Digital Clique, que tem o Renato Vasconcelos, o Francisco Lima, que faz esse programa realmente chegar na casa das pessoas que estão nos assistindo, né? Através do seu tablet, celular, computador, o que é que seja, o veículo que você utilize, né? E o pessoal da 2 Publicidade. Essas pessoas, eles fazem com que esse programa exista, né? E todo programa nós recebemos um artista da cidade. E hoje estamos recebendo para brilhantar, né, esse momento de luz, vamos dizer assim, né? Esse momento de luz é Paula, né? Paula e seu irmão Gabriel, que vai encerrar com uma música belíssima nesse momento. Eu agradeço por isso. E Deus te abençoe sempre. E conte sempre. Estou de volta pro meu Conta, eu publico.